mais alguma coisa, gente? Cachoeira Véu da Noiva, também em Sengés, no Paraná. Dia 15 de fevereiro. Eu tô assim fascinada, eu tô sem palavras para descrever o que é isso aqui. Vou ali na frente mostrar um pouquinho mais para vocês dessa cachoeira, tá? É uma cachoeira de fácil acesso, dá para vir de carro de boa, então venham conhecer, tá bom? Vou mostrar ela para vocês mais de pertinho. Pera aí. Não tá bom aqui em Sengés, mas vai dar para aproveitar um pouquinho. Beijo, galera. Tchau, tchau.